Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sou apaixonado com infraestrutura, o que eu ganho conhecendo de programação e de desenvolvimento. Se você é um profissional de infraestrutura de TI e conhece de programação e desenvolvimento de software, você vai ter uma maior capacidade de desenvoltura para entender o negócio da empresa, né? Para entender a arquitetura de software da empresa e por que isso é importante. Porque isso vai te auxiliar, inclusive no monitoramento do ambiente, né? Porque se você trabalha com infra, você tem que monitorar, né, o ambiente de TI da sua empresa. E se você tendo um conhecimento de código também, né, de desenvolvimento e conhecendo a arquitetura toda a arquitetura de software da empresa, você vai conseguir monitorar de fato não só, né, memória, CPU, espaço em disco, mas também vai conseguir monitorar o negócio da empresa em si, trazendo mais métricas, mais relatórios e prevendo outros tipos de incidentes que fogem, né, de espaço em disco, memória e CPU. Além de você também ter maior facilidade para criar scripts de automatização e configuração de ambientes, né, configurar ferramentas de gerenciamento de provisionamento, né, de ambientes de TI, né, como Puppet, Ansible e dentre outras ferramentas. Então, se você é um profissional de TI, de infraestrutura, que conhece de um pouco de código também, você não precisa ser expert, mas se você conhece, hoje eu diria que é um grande diferencial, né? Sempre foi, mas acho que hoje acho que é muito mais bem visto, né? Ainda mais por hoje existir essa cultura de DevOps. Então, tanto a infra tem que entender o lado dos desenvolvedores, e os desenvolvedores também, né, tem que entender o lado da infra, né, tem que ter esse compartilhamento entre o Dev e o Ops, né? Então, espero que gostem dessa dica e continuem acompanhando o nosso canal, e todo o conteúdo que a gente vem postando aí, né? Muito obrigado, até mais!